fofo, porta-chave. Olha esse. Quando tu tá filmando, depois aí tu vai comprar, né? Se tu quiser, tu vai ver. Tô olhando aqui, viu? Ó, esse aqui, ó. Que legal, ó. Pra você colocar o celular. Tá vendo, ó? É R$10. R$10. Pra assistir, pra não ficar segurando. Comprou, socorro? E outro modelo? Ela comprou. Milena, deixa acabar, né? Aí o chaveirinho é quanto, irmã, que a senhora falou? Aqui é 3x5. 3x5, né? Passa ali no pagalhão. Olha, irmã. Qual é o chaveirinho desse aqui? E qual vai ser um chaveirinho desse aqui? É um ímã de geladeira. Que legal. Nunca é um atrito. E é? Isso aqui nunca fala de moda, por aí. É, a facinha. Ó, chaveiro, diversas opções, gente, ó. Tem aqui a de farol. Olha, ah, tu quer jogar essa? Tu quer escolher esse? Ah, mãe. Acabou que fosse marrom. Quer um chaveiro nesse? Um desce. Oh, que lindo, gente. Ó. Forma de galinha. Com passarinho dentro. Ela vai escolher um desse, hein? Tá certo. 3x5 aí. Não, vou querer um desse.